céu. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos ofende. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Boa noite a todos, senhoras e senhores vereadores, na assistência com os honros, internautas, demais pessoas presentes no plenário. Vamos aqui começar a proceder aqui a chamada. Doutor Saulo, Fabiane de Nogueira, Fabiane Vasconcelos, presente. Vereador Fábio Antônio, Marcelo, Marquinhos da Saúde, presente. Michele, Celcinho, Pedro, professor Rafael, Saulo presente, Silvio Graça. Temos justificativa de três vereadores aqui. Vereador Silvio Graça, vereador Marcelo, vereador Pedro Graça. Quando se justificar, gostaria que constasse em ata a justificativa do senhor e senhora vereador Silvio Graça, Pedro Graça e Marcelo Moreira. Expediente da Câmara Municipal de Valença, reunião ordinária 52, dia 20 de 2018. Peço a dispensa da sessão ordinária da leitura da ata do dia 18 e aprovação da mesa, vereadores que concordam com a permanência como estão, aprovada. Passando então aos ofícios de correspondência. Boa noite a todos, assistência, meus pais, os internautas que nos assistem. Memorando do gabinete do vereador Silvio Graça, justificativo de ausência na sessão ordinária de hoje. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Valença, vereador Saulo Correia. Senhor presidente, vereador Silvio Graça, através dessa assessoria parlamentar, vem justificar sua ausência na sessão de hoje, 20 de setembro, tendo em vista a impossibilidade de seu comparecimento face a compromissos políticos surgidos de maneira inopinada, que o impedido de estar presente ao plenário desta casa. Solicitamos ainda que essa justificativa conste em ata. Certo será atendido seu pleito em que a sua justiça levada em consideração. Atenciosamente, Gabriel Moreira, assessor parlamentar. Ofício número 9, de 2018, da ministra vereador Marcelo Moreira. Justificar o atraso ou possível falta para a sessão ordinária de hoje. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Valença, vereador Saulo Correia. Senhor presidente, venho por meio deste justificar o atraso ou possível falta do vereador para a sessão ordinária ser realizada hoje, 20 de setembro, nesta Casa Legislativa. O referido atraso foi por estar participando de uma importante reunião da Secretaria Municipal de Meio Ambiente no município de Barra Mansa, tratando de assuntos de grande relevância para o município de Santo Sabão e Rio Preto. Solicito que a justificativa conste em ata. Sem mais para o momento, apresento o atraso elevado de estima e consideração. Atenciosamente, Rafael Augusto Mendes, assessor parlamentar. Ofício número 7, 18, do gabinete do vereador Pedro Graça. Justificativa de ausência na sessão ordinária de hoje. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Valença, vereador Saulo Correia. Venho, por meio deste, justificar a ausência do vereador Pedro Graça, a sessão ordinária do dia 20 de setembro de 2018. O vereador encontra-se representando a Câmara Municipal de Valença, no distrito das escolas municipais de Rio Preto e na abertura oficial da 43ª Exposição Agropecuária de Rio Preto, Minas Gerais, motivo pelo qual não comparecerá à sessão ordinária de hoje. Nessa oportunidade, em tela, protesto de estima e consideração. Maria Tereza Nogueira Rubião, assessora parlamentar. Ofício número 74, de 2018, Prefeitura Municipal de Valença, seleção de emenda do Orçamento Geral da União em 2018. A Câmara Municipal de Valença, excelentíssimo senhor presidente, informamos a seleção de emenda do Orçamento Geral da União de 2018, a partir do que, assumindo compromissos pertinentes à futura contratação, junto ao Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, para aquisição de equipamentos agrícolas, conforme dados abaixo. Programa: fomento ao setor agropecuário. Objeto: aquisição de trator agrícola, roçadeira hidráulica, roçadeira articulada, arado de 3 discos e grade hidráulica. Valor do repasse: R$ 283.777,34.
Valor da contrapartida prevista, R$ 3.042,66. Proposta Sicovi, 26.814/2018. Colocamos à disposição para quaisquer esclarecimento e que se façam necessários. Respeitosamente, Marco Antônio Toledo dos Santos, diretor do Departamento de Obras Conveniadas. Vossa Excelência não atrasou, não. Vossa Excelência até chegou no horário. A gente começou a sessão mais cedo mesmo por conta de agendas de determinados vereadores por conta desse período que está chegando aí. E hoje é a abertura da exposição agropecuária de Rio Preto, na qual o prefeito Inácio nos fez um convite aqui à presidência da casa, que pudesse estar presente lá hoje. A inauguração vai ser às 6h30. Então, por isso que eu estou adiantando aqui, que agora mesmo tem que ir embora, então tem que ir para o Rio. Tá bom? Obrigado. Presidente da ordem, eu queria estar pedindo uma cópia desse ofício 74/2018 para que seja enviada para o meu e-mail. Obrigado. Ofício número 593/2018. Da ministra do prefeito municipal de Valença, precatórios. Excelentíssimo senhor presidente, venho perante Vossa Excelência a atenção à situação dos precatórios judiciais, informar que o município de Valença realizou audiência junto aos juízes de todos os precatórios e propôs acordo de parcelamento do débito relativo ao ano de 2018, uma vez que o débito do ano de 2017 já se encontra totalmente quitado. O parcelamento proposto foi homologado provisoriamente até que sejam conferidos os valores apresentados. Aproveitamos a oportunidade para esclarecer que os valores bloqueados do Fundo de Participação dos Municípios foram para os pagamentos referentes ao ano de 2017 e após a conferência dos valores apresentados para 2018, o fundo será desbloqueado. A Procuradoria-Geral do Município vem informar ainda que o tempo vem incansavelmente tentando um acordo para o pagamento dos precatórios, junto ao Tribunal de Justiça, de tal modo que não poderá, se os corpos públicos esclarecem a situação dos precatórios vem sendo postergada por gestores anteriores, até então inertes ao problema. Sem mais para o momento, em nome dos protegidos do artigo, distinta consideração, Luiz Fernando Furtado da Graça, prefeito. Ofício número 22/2018. Comissão de Elaboração do Plano de Mobilidade Urbana da Prefeitura Municipal de Valença. Local para a realização da audiência pública do Plano de Mobilidade Urbana. Fundação CCIERGE, SEJA, Dr. Oswaldo Carmen Fonseca. Convite para a abertura da 4ª edição do seu projeto. Você conhece a sua cidade? Senhor Presidente, vimos por meio desse retificar o ofício número 7/2018, onde ficou alterado o local para a realização da audiência pública do Plano de Mobilidade Urbana do Distrito de Conservatório e os respectivos endereços dos locais, conforme descrito abaixo. 22 de outubro de 2018, segunda-feira, 7 horas, tenda ao ar livre na Praça Getúlio Vargas, centro em Conservatório. 23 de outubro de 2018, terça-feira, 7 horas, na Igreja Católica, situada na Rua Professor Jovina Salles, 520, em Santa Isabel do Rio Preto. 24/10/2018, quarta-feira, às 7 horas, na Estação Ferroviária, situada na Praça Duque de Caxias, em Jumaná. 25/10/2018, às 7 horas, Colônia de Férias, situada na Rua Constantino Silvestre, 82, em Campanha. 26/10/2018, às 7 horas, Sala Paroquial, situada na Rua São Pedro, 245, em Carapeuí. 5/11/2018, segunda-feira, às 7 horas, CEFET, situada na Rua Vontade da Pátria, número 30, Belo Horizonte, Distrito 7. Informamos ainda que já se encontra no site da Prefeitura a pesquisa de opinião pública sobre o plano de mobilidade urbana, a proposta da Minuta da Lei de Mobilidade Urbana, assim como o plano de mobilidade, que poderão sofrer alterações de acordo com as audiências públicas. Certo de vossa compreensão, desde já agradecemos afetuosamente Diego Barbosa da Pina, presidente da comissão. Fundação CCIERGE, SEJA, Dr. Oswaldo
A direção do SERG, doutora Oswaldo da Cunha Fonseca, tem a honra de convidar a Vossa Excelência, família da Cultura, da quarta edição do seu projeto Você Conhece a Sua Cidade, que ocorrerá no dia 24 de setembro de 2018, às 16h30, com a inauguração da exposição do Colégio Citadel, doutora Lúcio Leite, 1975. A direção. As cópias ofícios serão encaminhadas aos respectivos senhores e senhoras vereadores. Passamos então agora às respostas aos requerimentos e indicações. Ofício número 586-590 de 2018, gabinete do prefeito municipal. Ofício número 98, Secretaria Municipal de Meio Ambiente. As cópias ofícios serão encaminhadas aos vereadores. Passamos então agora à leitura de requerimentos. Vereadora Michelle não se encontra, vereador Wilson Rafael não se encontra também, tá? Requerimento número 286 de 2018. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Valença, vereador Saulo Corrêa. A vereadora Fabiana Vasconcelos, no uso de suas prerrogativas na forma instrumental, ouvido do outro plenário dessa Casa Legislativa, solicita o encaminhamento do presente requerimento em caráter de urgência à SEDAR, Companhia Estadual de Águas e Esgotos, ao excelentíssimo senhor prefeito e ao secretário de Serviços Públicos de Defesa Civil, requerendo imediato reparo da rua Mário Ezequiel de Almeida, do Distrito de Conservatório. Justificativa. É desrespeitoso o tratamento da população de Conservatório vem recebendo dessa companhia. Por toda a parte são serviços inacabados, buracos, lama, calçamento e passeios quebrados. E, finalmente, poeira. Essa situação de descaso está levando as pessoas à exaustão emocional, física e mental, afetando seu dia a dia, seu trabalho e sua relação social. As fotos da baixa por si só traduzem a situação calamitosa na rua Mais Ideia de Almeida e o transtorno que está causando aos moradores e pessoas que trafegam pelo local. Que se cumpra a Lei nº 2.956, de 2017, que dispõe sobre a obrigatoriedade de conserto dos buracos e valas nas vias e passeios públicos e da outras providências. Sala das sessões, 20 de setembro de 2018, vereadora Fabiane Vasconcelos. Coloco em discussão. Passo a votação, vereador João Paulo de Marisa Comestal. Aprovado. Requerimento número 287 de 2018. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Valença, vereador Saulo Corrêa. A vereadora Fabiana Vasconcelos, no uso de suas prerrogativas na forma regimental, ouvido do outro plenário dessa Casa Legislativa, requer o encaminhamento do presente requerimento ao excelentíssimo senhor prefeito e à Secretaria Municipal de Saúde, solicitando a cópia integral do processo administrativo referente às obras de construção da unidade de saúde. Estratégia de Saúde da Família no Distrito de Conservatório. Justificativa. Conhecer a empresa ganhadora do sertão e acompanhar a obra através do cronograma de execução, respondendo à expectativa da comunidade em relação à realização desta importante obra para o Distrito de Conservatório. Ressaltamos ainda que a obra encontra-se totalmente parada. Sala das sessões, 20 de setembro de 2018, vereadora Fabiana Vasconcelos. Em discussão, coloco em votação, vereador de concordo que mais a questão. Aprovado. Requerimento número 288 de 2018. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara de Vereadores de Valença, vereador Saulo Corrêa. O vereador Deus Nogueira, honrado e cumprimentado em a presença de Vossa Excelência na forma regimental, ouvido do outro plenário, para fim de requerer ao prefeito municipal que envie, através da Secretaria Municipal de Obras, cópia integral dos processos de licitação e contratação das obras de calçamento realizadas no bairro Varginha. Justificativa. O acompanhamento da execução orçamentária é uma das atividades que o vereador, no exercício do controle externo, é obrigado a fazer. Com a cópia, espero ter acesso ao processo que viabilizou o orçamento através de bloqueios no bairro Varginha. Assim, poderemos ofertar junto à comunidade local
a transparência nos gastos municipais e ainda estimular o controle social por parte do cidadão. Sala das sessões, 20 de setembro de 2018, vereador Eivo Nilo. Em discussão, coloque em votação os vereadores que concordam com a lista municipal. Aprovado. Passamos então agora à leitura das indicações. Não, Michel não está aqui. Para ver o mundo dele, por favor. Requerimento número 290 de 2018. O vereador Luiz Nogueira, honrado e cumprimentá-lo, vem à presença de Vossa Excelência na forma de mental, ouvido todo o plenário, para fim de requerer ao prefeito municipal que providencie através da Secretaria Municipal de Serviços Públicos as informações pertinentes à implantação da licitação que tratará um novo sistema de transporte coletivo de nossa cidade. Justificativa. Foi apresentado nessa Casa Legislativa um processo de consultoria realizado por uma empresa que tem por objetivo a implementação de uma reformulação do sistema de transporte coletivo de nossa cidade. Outro sim, conforme observado, tal medida obedece uma demanda judicial que o município de Valença e Irmel é que se arrasta por vários anos e se arrasta por vários anos sem nenhuma solução. Temos ainda que nesse momento de muita dificuldade orçamentária e restrição de gastos, um serviço de consultoria no valor contratado deve ser aplicado dentro dos padrões de eficiência. De outra forma, caracteriza a qualidade administrativa para afrontar ao que trata o artigo 37 da Constituição Federal de Finanças Eletrônicas. Artigo 37. A administração pública, direta e indireta, de qualquer dos poderes da União, dos Estados, do Distrito Federal e dos municípios, obedecerá aos princípios da legalidade, mensualidade, moralidade, publicidade e eficiência. E também é o seguinte, assim poderemos ofertar junto à comunidade local uma transparência nas ações municipais e estimular o controle social por parte do cidadão. Sala das sessões, 20 de setembro de 2018, vereador David Nogueira. Presidente, pela ordem, só para consignar que tem um requerimento solicitando informações acerca da licitação do transporte público, porque a gente teve uma apresentação aqui, né, depois que a gente tocou mais no assunto, a prefeitura não falou mais nada, foi uma contratação relativamente cara, no momento que a gente está vendo tanta restrição de gastos, só me engano, Rafael, foi sempre o momento daquilo que foi. E aí é que a gente vê algumas coisas que não sei se não funcionam, como que estão desordenadas. Então, fica aí o requerimento. Quero só conchear do meu atraso, porque eu não fiquei sabendo da mudança de horário que ele falava de informar no grupo do WhatsApp, mas não, eu só quero conchear do meu atraso, que eu não fui informado da mudança de horário. Obrigado. Requerimento número 291 de 2018. O vereador com assento nessa Casa Legislativa e no uso da atribuição que lhe confere o artigo 123 do Regimento Interno, requer a Secretaria Municipal de Saúde, doutora Soraya Furtado da Graça, informações sobre quais estratégias estão sendo feitas para substituir o trabalho competente à agente de saúde da área do bairro Vale Verde, que não está atuando no momento. Justificativa. Em contato com diversos moradores do bairro, fui informado que a agente de saúde Camila, responsável pela cobertura da área acima citada, se encontra enferma, motivo pelo qual não está exercendo suas funções. Contudo, eles reclamam sobre a aplicação de serviço por outro funcionário, visto que não estão sendo amparados desde então. Sala das sessões, 20 de setembro de 2018, vereador professor Rafael. Então, deixa eu comemorar, tive uma reunião com os moradores lá do Vale Verde, um grupo de 7 moradores que abordaram, contaram diversas coisas da localidade. E a área de referência do Vale Verde é o Oeste de São Francisco. Já tem quase 2 anos que a Secretaria de Saúde está com problema. Então eles têm que se deslocar para São Francisco para fazer a marcação, voltar para depois ir lá. Se tivesse a própria gente comunidade de saúde ou uma estratégia da própria Secretaria de Saúde para aquela localidade, realmente esses são 400, 500 pessoas lá, esses problemas seriam minimizados. Contudo, não posso deixar de citar também que vai entrar uma indicação na semana que vem sobre a falta de tratamento de esgoto que tem no Vale Verde e desemboca aqui na água de Valença. Então, é uma provocação que a gente tem que fazer com o INEA. Então, fiz essa provocação à própria Secretaria de Saúde para que possa colocar uma agente comunitária de saúde lá na localidade. Obrigado.
Coloco em votação, os vereadores concordam com a permanência como estão, aprovado. Passamos então agora à leitura das indicações. Indicação número 404 de 2018. Ao excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Valença, e da Doção Correia. A vereadora Fabiola Vasconcelos, no uso do seu prerrogativo na forma de mental, ouvido do outro plenário dessa Casa Legislativa, requer encaminhamento em caráter de urgência da presente indicação ao excelentíssimo prefeito Luiz Fernando Furtado da Graça, concorre para o secretário municipal de Serviços Públicos de Defesa Civil e para a SEDAI, Companhia Estadual de Águas e Esgoto, solicitando a pavimentação das ruas do loteamento de Guarani no Distrito de Conservatório. Justificativa. É notória as dificuldades passadas pelos moradores do bairro, que enfrentam as ruas em situação precária de tráfego, principalmente nos períodos de chuva. O calçamento se encontra bastante deteriorado, necessitando urgentemente de serviços de pavimentação, com alguns trechos, principalmente próximo ao morro, estão praticamente trafegados. Deve-se ter sensibilidade para reconhecer os transtornos causados aos moradores com lama, poeira, difícil acesso, entre outros. Trata-se também de requisito para eficiência do tráfego ou de higiene, conforto e estética urbana. Moradores denunciam ainda que o único trecho cimentado foi fruto de cotização dos moradores e que a empresa SEDAI, ao passar pelo bairro, arrancou e deixou buracos não voltando para arrancar. Que se cumpra a Lei nº 1956 de 2017, que dispõe sobre a obrigatoriedade do conceito de buracos e valas das vias e passeios públicos e da outras providências. Sala das sessões, 20 de setembro de 2018, vereadora Fabiana Vasconcelos. Indicação número 407/2018. O vereador signatário do Marcelo nessa Casa Legislativa, em uso da atribuição que lhe confere o artigo 123 do Regimento Interno, solicita a Vossa Excelência que submeta a presente indicação para apreciação do plenário e, se aprovada, que se envie ofício ao senhor Luiz Fernando Furtado da Graça, de vice-prefeito municipal de Valença, indicando que o Poder Executivo viabilize através do departamento competente a manutenção e eliminação em pública da rua São Chião de José Marcelo, situada no bairro Vale Verde, principalmente no canto de ônibus na referida rua. Justificativa. De acordo com o relato de muitos moradores, a falta de iluminação causa insegurança aos mesmos, servindo a um ponto de ônibus sem iluminação como refúgio para denunciar as pessoas praticarem atos ilícitos, como o uso de drogas. Tal indicação tem por objetivo oferecer maior qualidade de vida aos munícipes, evitar maiores transtornos aos mesmos. Sala das sessões, 20 de setembro de 2018, vereador professor Rafael. Indicação número 408 de 2018. O vereador signatário nessa Casa Legislativa, e no uso da atribuição que lhe confere o artigo 123 do Regimento Interno, solicita a Vossa Excelência que submeta a presente indicação para apreciação do plenário. E, se aprovada, se envia ofício ao senhor Luiz Fernando Furtado da Graça, de vice-prefeito municipal de Valença, indicando, de acordo com o processo número 10.521 de 2018, da Prefeitura Municipal de Valença, que o Poder Executivo viabilize um novo cálculo análise das vagas para o estacionamento rotativo, adequando-se ao artigo 41 do Estatuto do Idoso e o artigo 47 do Estatuto dos Deficientes, que reserva ao todo 5% das vagas. Justificativa. Em virtude da inconstitucionalidade dos vetos que reordenam o número de vagas de estacionamento rotativo, o vereador requer que seja cumprido o Estatuto do Idoso e o Estatuto do Deficiente, conforme direitos estipulados por essas. Sala das sessões, 20 de setembro de 2018, vereador professor Rafael. Indicação número 405 de 2018. O excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Valença, vereador Saulo Correia. A vereadora Michele Cabral, no uso de suas atribuições na forma de mental, requer a Vossa Excelência o encaminhamento da presente indicação à ilustríssima secretária municipal de saúde, Soraya Furtado da Graça, solicitando que envie a equipe do PMCD, Programa Municipal de Combate à Dengue, para realizar o trabalho preventivo
no chacariz da Praça dos Sonhos do Rio Preto, Jardim de Cima. Justificativa. Ilustríssima secretária, trata-se de uma solicitação da população que enfrenta o jardim, que frequenta o jardim e tem o estar se formando o criador na água, que está represada e parada no chacariz após o início do período das chuvas. Diante do exposto, eu sinto que a equipe do PMCD realize os procedimentos necessários para evitar que o local se torne um macro foco de proliferação da EGD, motivo transmissor das principais ambulâncias. Desta forma, venho em nome de todos solicitar o exposto acima. Sala das sessões, 20 de setembro de 2018, vereadora Michelle Caron. Indicação número 406 de 2018. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Valença, vereador Saul Corrêa. A vereadora Michelle Cabral, no uso de suas atribuições na forma de mental, requer a Vossa Excelência o encaminhamento da presente indicação ao ilustre secretário de Serviços Públicos, senhor Carlos Henrique Barros Machado, solicitando uma operação para apurar na rua Paulo de Prontinho, em frente ao número 360, próximo ao hotel Valenciano. Justificativa. Ilustríssimo secretário, atendendo a solicitação da população, solicito exportações. Os municípios vêm reclamando do buraco que está no meio da rua, atrapalhando o fluxo de veículos e pessoas que trafegam pelo local, podendo inclusive causar acidentes. De forma a zelar pela segurança e integridade física dos municípios, solicito em nome de todos o exposto acima. Sala das sessões, 20 de setembro de 2018, vereadora Michelle Cabral. Após a leitura, referi a vós ler o requerimento da vereadora Michelle Cabral. Requerimento número 289 de 2018. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Valença, vereador Saulo Correia. A vereadora Michelle Cabral, no uso de suas atribuições na forma de mental, requer a Vossa Excelência, no momento do presente requerimento, a Companhia Estadual de Águas e Esgoto, SEDAI, solicitando de providência contra as obras realizadas na rua Doutor Figueiredo, do bairro Aparecida. Justificativa. Atendendo a solicitação dos moradores da referida rua, solicito que seja instalada barricadas de contenção no local onde estão sendo realizadas as obras de reparo. Com o início das chuvas, o monte está cedendo, deixando a rua coberta de lama, atrapalhando o fluxo de carros e invadindo as residências. Diante do exposto, venho solicitar que sejam tomadas as devidas providências para se dar ao mínimo de transtorno possível aos moradores. Sala das sessões, 20 de setembro de 2018, vereador Michelle Cabral. Passamos então agora ao uso da tribuna, senhores e senhoras vereadores. Primeiro fazendo, vereador Gómez Antônio. Obrigado. Vereador Marcelo, se encontra, exponha justificada a sua ausência, se encontra em volta redonda, tratando de assuntos do interesse do município. Marquinhos da Saúde. Michelle Cabral. Celso, o amigo do bar. Pedro, enquanto justificado. Hoje, professor Rafael. Só. Boa noite a todos. Eu quero direcionar você da minha página, do professor Rafael, cumprimentar todos os vereadores aqui. Eu quero dar uma informação em primeira mão, acho que todos já devem saber. Foi impugnada novamente a licitação do estacionamento rotativo, reverberando aquilo que eu disse aqui nos meus versos. Sabe o que aconteceu? Ele deu uma divergência do número de vagas da licitação do número de vagas reais. Ou seja, o meu veto, que diz respeito ao número de vagas do Estatuto do Idoso e o número de vagas do Estatuto do Deficiente, está em vigência. Então, eu quero fazer um apelo para cada vereador aqui nessa casa, para que possa, antes, derrubar o veto do prefeito, do que diz respeito às vagas do Estatuto do Idoso. E a eu quero deixar bem claro, não foi da Câmara. Mais uma vez, é a segunda vez que foi impugnada. Até aí a nossa indicação, já que eles vão ter que recalcular de novo as vagas do Estatuto, as vagas
ou do estacionamento rotativo, que eles possam adequar com 5% da lei 10.741 de 2003, que é o Estatuto do Idoso, e os 2% do Estatuto do Deficiente, que ali eles vão estar se adequando à ação federal e eles vão estar se adequando à lei principal que nós fizemos, que é bastante interessante, o pleito de todos, mas é importante a gente saber que o legislativo tem uma prerrogativa e o executivo tem outra prerrogativa. Agora não vai aparecer a pessoa que errou, é sempre assim, quando dá problema não aparece ninguém, mas eu vou dar em primeira mão, agora é uma notícia de fim do desastre, foi mais uma vez dado errado a questão do estacionamento rotativo. O número de vagas do edital não condizia com o número de vagas no processo legal real de número de vagas viáveis. Era 11.146, o outro era 900, sei lá quantos. Então, quero deixar bem claro que isso tem concheada, que não tem nada a ver, vou passar já aqui, que não tem nada a ver com o meu projeto de lei que foi vetado, no qual eu peço novamente o voto de cada vereador aqui, para que a gente já, tanto é que já entrou a indicação aqui, para que se possa cumprir o estatuto. Se for, não só o Estatuto do Idoso, o Estatuto do Deficiente. Então, você que está na minha página, mais uma vez, deu problemas, essa culpa não é minha, não, como nunca foi. Pedro Marquinhos, eu ouvindo atentamente ali a sua fala, você falou aí que a divergência do número de vagas. Você falou 11 mil vagas e... Não, mil, mil e cem, perdão. Ah, mil e cem, perdão. Então tá, Fernando, obrigado. Em torno de 200 vagas de diferença. Isso, deu uma diferença. Tá, já estava no site da prefeitura, já saiu no site da prefeitura. Só você botar lá nos pregões, nas licitações, que lá vai estar explicando qual foi o motivo dessa divergência. Quero falar também sobre a Academia ao Ar Livre do bairro João Bonito, BNH de João Bonito. Em breve, agora vou dar em primeira mão para você, conseguimos com uma empresa, a SR Qualidade de Vida, da mesma forma que a gente conseguiu com a Trem Corcovado para o Jardim Valença. Semana que vem vai estar chegando lá no BNH de João Bonito, a primeira Academia ao Ar Livre daquela localidade. Gosto de falar que foi a primeira do Jardim Valença, gosto de falar que é a primeira dos bairros periféricos. Nós vamos botar lá ao lado do posto de saúde e vamos dar o nome para Tita. Tita foi enfermeira, ela foi minha aluna e eu vou pedir encarecidamente que essa casa possa botar o quanto antes essa homenagem que nós vamos fazer para as senhoras lá do BNH de João Bonito. Quero também ter que constar em ata, dia 1º de outubro é o Dia Internacional da Pessoa Idosa. Vou estar fazendo aqui uma reunião solene para os idosos. Nós vamos estar aqui recebendo na Câmara a Orquestra de Sopros, a Orquestra de Corda, vamos estar recebendo o Coral da OGV e o Maestro Antônio Carlos, ele vai estar contando a história da Câmara de Vereadores para os idosos de Valença. Então, todos estão convidados, os vereadores também, e os idosos da nossa cidade. Volto a dizer, quero deixar constar em ata que eu sou a favor do horário das 10 horas da manhã da Câmara. Eu acho que, contra fatos, não há argumentos. O número de visualizações aumentou, o número de presença na Câmara aumentou. Tenho certeza que deve ter tido um motivo muito justo pela mudança de 5 para 6 horas, mas o professor Rafael gostaria que a sessão fosse 10 horas da manhã. Na Assembleia Legislativa, comece a trabalhar 10 horas da manhã e termina 5 horas da tarde. Na Câmara dos Deputados também. Então eu não vejo motivo nenhum para a gente ter voltado para o horário antigo. Então, fica o meu apelo. Se não for nessa mesa, eu, o vereador Pedro, o Celcinho, nós vamos ser na próxima mesa, vamos tentar abrir esse canal de diálogo com a população para que a gente volte o horário para 10 horas da manhã. Pois, não, contra fatos, com argumentos. O número de visualizações aumentou, o número de pessoas frequentando essa casa aumentou, então eu não vejo motivo. Quero falar para você que segue. Hoje eu cheguei atrasado porque eu não sabia. Botaram no grupo de WhatsApp, por acaso eu sou vereador, eu ouvi. Então, se eu soubesse, eu tinha chegado aqui. Mas mandaram, mas eu não vi. Então, peço a todos, quando isso acontecer, oficie os nossos assessores, que eu faço questão de estar aqui, mas eu não sabia. Se eu soubesse, eu tinha vindo aqui. Então, quero prestar contas para você, que é meu patrão que paga meu salário. Eu não sabia do horário mais cedo, senão eu tinha chegado aqui na hora. E não sei se vocês sabem, teve um acidente gravíssimo na região da 145, um caminhão, um carro bateram, fiquei preso lá quase 20 minutos na fila, e eu quero também repudiar três coisas. Já que é para falar a verdade, a gente fala a verdade, quem fala a verdade não merece castigo. O caminhão da prefeitura despejou um monte de,
de detrito, não sei como se fala isso, lá no bairro de Santa Maria. Era um caminhão da prefeitura, eles jogaram um monte de escória, um monte de lixo lá no bairro de Santa Maria. A Selma, que é moradora, ela me denunciou isso. Outra coisa, o caminhão transportando uma piscina quebrou o ponto de ônibus na região da 145, que dá acesso a Jumaranã. O cara quebrou e perdeu o pé, ninguém sabe onde que está. E aí vão cobrar o vereador aqui, está chovendo agora. Agora está todo mundo tomando chuva no lombo, porque o responsável lá quebrou, desculpa a palavra, a porcaria do ponto. E agora no Vale Verde aconteceu a mesma coisa. O responsável manobrando lá, quebrou o ponto de ônibus. E eles vão pedir para quem? O vereador. Pedir para o prefeito. Então, se você sabe o número, a placa desse responsável, denuncie, publique aqui, que a nossa voz é a sua. Meu nome Marquinhos, você não, obrigado. Eu também, pressionado contra os pontos, né? Quero que passe lá todo dia. Já fiz as indicações para agora aqui. Já para terça-feira ser elegida. São pontos sobre o ponto do Vale Verde. É a questão do ponto aqui da Rua da Glória, né? Para a gente trabalhar. Eu fiquei surpreso, porque um dia estava lá na Rua da e o outro, dentro do Vale Verde. É um absurdo. Obrigado. Obrigado, boa noite a todos. Abraçada aí por todos os vereadores e que a gente vê os frutos.
Nessa visita técnica, a gente foi até o posto de saúde do Caro Vida, onde, por conta de uma intervenção dessa casa, permaneceu o seu atendimento no posto tradicional do Caro Vida. E aí, dali saiu a iniciativa para a reforma do posto. Então, hoje tem um posto reformado com a participação da comunidade lá, mas foi um tema debatido e convencionado na sessão itinerante da Câmara. E fomos saindo dali e fomos até os faladores, para mostrar que lá nos faladores também está sendo franqueado atendimento para toda aquela comunidade. E através dessa mediação da Câmara, conseguiu chegar a uma solução que atendesse tanto o lado técnico, você tem um posto lá nos faladores dentro dos padrões do Ministério da Saúde, mas também franqueou atendimento ali no Caro Vida, no local tradicional do posto ali, principalmente para as idosas, para as pessoas com dificuldade de locomoção, que precisariam até lá nos faladores, que é um pouco longe. A Câmara participou ativamente disso e aí foi também, esse caso foi apresentado como um caso de sucesso. Depois, nós seguimos até São Francisco, na Escola Maria de Fone, que nos recebeu muito bem. A Cássia, que é a diretora que estava lá, foi a nossa anfitriã, e a gente foram feitas as fotos, foi feita a discussão sobre a intervenção da Câmara para manutenção do maternal no bairro São Francisco. E aí, eu confesso que fiquei muito emocionado de ver a ação da Câmara efetiva lá e de receber os parabéns tanto da equipe do Tribunal de Contas e de ver a alegria da comunidade escolar local e das 20 crianças que permaneceram em São Francisco. A ação da Câmara, nesse momento, da Câmara de Tirantes, mediando também uma solução junto à comunidade escolar local, a Secretaria de Educação e o prefeito, foi fundamental e transformadora na vida dessas 20 crianças. E isso aí me deixa muito feliz e animado para continuar trabalhando. Então, foi um dia de muito sucesso, de esperança. Em dezembro é a premiação. Eu tenho certeza aí que a nossa casa vai figurar aí mais uma vez entre uma das melhores práticas de gestão e controle social do Estado do Rio de Janeiro, sendo averiguada por uma banca de excelência que é da Escola de Contas de Gestão do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro. E, principalmente, de forma muito emblemática. Eu vinha conversando e a gente falou um termo até meio chulo, mas que te faz entender, fomos do lixo ao luxo. Né? Saímos maquinária de 360 graus, uma Câmara que anteriormente foi marcada por brigas, desavenças, má condução de serviços públicos, que numa gestão subsequente, logo no primeiro biênio ali, que me orgulho muito ter feito parte da mesa, entra já pelas 10 melhores práticas aí de gestão no Estado do Rio. Então, eu acho que podemos aí nos orgulhar mais todos do trabalho feito. Agradecer a Rosânia, a Andréa, toda a equipe que estava aqui hoje de manhã, que disponibilizou as atas, disponibilizou os arquivos de mídia, disponibilizou todo o material exigido pelos auditores do Tribunal de Contas. Correu tudo muito bem, graças a Deus, e a eficiência de vocês nos valeu nesse momento aí. Então, parabéns a todos aí, muito obrigado aí por ter atendido os auditores do Tribunal de Contas. Saiu daqui com uma ótima impressão sobre o nosso modelo de governança. Tá certo? No mais, uma boa noite a todos. Essa foi mais uma hora da virada aí para todos nós. Boa noite a todos, boa noite aqui os vereadores presentes, a assistência, os internautas que ficam aí ligados com a gente, acompanhando todo o trabalho da Câmara Municipal de Valença. Bom, hoje o que me traz na tribuna, incontestavelmente, é a minha indignação. Eu me coloco, né, no posicionamento, nós sabemos que a companhia de água e esgoto que fornece
A nossa água, o nosso município, através do contrato que nós sabemos que foi celebrado naquela gestão, tem um péssimo fornecimento de água a todos nós de Valença. Isso aí é notório, são inúmeras reclamações, são inúmeros requerimentos, são inúmeras indicações que são feitas, muitas delas às vezes registradas, às vezes não, que nós sempre fazemos aqui com relação à companhia SEDAI. E eu me coloco, claro, indignada com a SEDAI no meu distrito, na qual eu moro, vai fazer 18 anos que eu moro no Distrito Conservatório. É um total descaso, em todos os sentidos, no fornecimento, na qualidade da água, na sua colocação dos seus tubos, né, que foi um investimento, nós sabemos, 7 milhões de reais. As pessoas, hoje em dia, os eleitores, nós, todos nós pagamos nossos impostos. As pessoas hoje em dia estão indignadas, insatisfeitas, porque não deixa de ser política pública. As pessoas hoje em dia, por isso que hoje nós atravessamos o pior momento histórico-político que nós estamos vivenciando. Sejam através de campanhas de reeleição, não reelejam seus candidatos. Não reelejam candidatos. Vamos votar nulo, né? Mas eu me propus, desde então, quando me propus a ser candidata, né, e logo em seguida eleita, eu acho que eu tenho que ter um posicionamento digno das pessoas que confirmaram o seu voto, reconheceram o seu voto na minha maneira de trabalhar, na minha maneira de me expressar, na minha maneira de levar os anseios de todos. Então, eu não poderia, através das minhas indicações de hoje, é a rua Mário Ezequiel de Almeida e o loteamento Guarani num todo. Nós sabemos que são duas ruas, dentre tantas, no Distrito de Conservatório, que não são capeadas, que não tem asfalto, que não tem bloquete. Ou seja, eu posso dizer, né, que fico aqui indignada e me coloco à disposição e no lugar de cada morador daquela localidade, dessas ruas que eu estou falando. Porque são ruas que não têm esse tipo de tratamento, não tem saneamento, não tem fornecimento, não são capeadas, aí chega a SEDAI, faz um estrago total no distrito e deixa com a mercê do jeito que está lá. Para vocês terem uma ideia, caminhões, carros, as pessoas saem à sua porta, eu tenho o prazer de sair à minha porta e dizer que eu piso no asfalto. Mas, infelizmente, aquelas pessoas não pisam. Infelizmente, tem muitas pessoas em Valença que não pisam no asfalto. Então, como ente, né, legislativo, eu acho que eu tenho que aqui colocar uma total repúdio à SEDAI, sou contra a SEDAI, a maneira que ela trata, né, cuida, como diz eles, da água da população de Valença e a maneira que essa água chega a todos, inclusive ao distrito. Ressaltando que, no meu distrito, inclusive, né, com essa nova implementação de mais de 7 milhões de reais, a água é de péssimo estado, branca, vocês têm uma ideia. Eu moro numa determinada casa, eu moro há 15 anos numa determinada casa. Nesses últimos 3 meses, foram mais de 30 vezes sem água. Nunca tive, né, maneira anteriormente que eles faziam a manipulação do fornecimento de água em conservatório, antes da SEDAI entrar, eu nunca sofri com falta d'água. Com carnaval, sem carnaval, até que nós estamos num distrito onde tem eventos, né, a agenda turística do distrito é bem ampla. E eu, nesses últimos 3 meses, foram mais de 30 vezes sem água. E abri a torneira e não tem uma gota d'água. Então, eu acho que, com total respeito à população, eu acho que ente legislativo, seja ele qual nível está, seja o executivo, seja o legislativo, nós estamos aqui para defender o povo, defender os anseios da população, defender como se chega a esses direitos, como serão cobrados. Então, eles têm dever
em dever de recapear toda a rua e não deixar a população daquela maneira que está. Então eu fiz hoje uma indicação, tanto para a SEDAI quanto para a SEDAI, fazendo aí essas cobras chegarem até o prefeito, né? Então, nós sabemos que a maior responsabilidade, claro, eu tenho a responsabilidade como ente legislativo, é o que eu deixo bem claro sempre a todos no distrito e até na cidade, que eu não tenho poder de execução, eu tenho poder de fiscalizar e cobrar. Então, eu venho aqui, né? Claro que com certeza vai chegar aí ao executivo, ao nosso excelentíssimo prefeito Fernandinho, ao secretário de Serviços Públicos, Carica, para que se tomem providências com relação a essas ruas. E outro requerimento que fiz, eu já venho falando isso por determinadas vezes, inúmeras vezes eu venho falando isso, quando eu me propus a ser candidata, eu me sabia que eu teria que me doar, né, muito mais que eu me dou para minha própria família. Então eu tenho que estar representando cada família de Valença. Eu disse que cobraria as obras inacabadas dentro de todo o município. E eu quero já estar parabenizando, né, secretária Soraya, Municipal de Saúde, secretária Soraya, Graça, à frente da secretaria, tomou por si a grande UPA que nós temos, né, próxima delegacia, já se transformou no centro de fisioterapia. Isso sim, na minha opinião, é responsabilidade. Nós sabemos que ela teve presente na casa e disse que não poderia tornar aquilo como uma unidade de saúde. Seria inviável, nós sabemos que o Estado está quebrado, União está quebrado. Então, as verbas que o Estado e a União passam para o município de Valença sofreram uma alteração tremenda, caíram demais, e ela falou aqui na sessão, se compromissou com todos nós, inclusive com a população, que transformaria, que daria, né, o destino certo para aquela unidade. Então, eu parabenizo ela, é obra pública, dinheiro público, é responsabilidade. Mas, infelizmente, no Distrito de Conservatória não vem acontecendo dessa forma. A nossa unidade de saúde está lá totalmente paralisada, a empresa vencedora da obra, né, através da licitação, não tem feito nenhum trabalho na nossa unidade, por isso que as pessoas têm aí essa péssima qualidade de atendimento. Não estou dizendo das pessoas, não estou dizendo dos funcionários, muito pelo contrário, outro dia mesmo fiz uma moção de aplauso a todos os funcionários da SF de Conservatório. Eu estou dizendo da qualidade de atendimento, qualidade de vida. Nós temos sim que cuidar das pessoas e melhorar o atendimento. O atendimento na SF, eles fazem o que eles podem, né? Além da prefeitura ter que desgastar, ter que mexer os cofres públicos para pagar o aluguel da onde hoje a SF é localizada. Nós teremos lá 18 salas na nossa unidade de saúde, como foi inaugurada. Então, hoje, essa semana mesmo, me relataram que as pessoas ficam, por inúmeras vezes, todas do lado de fora, porque a casa que hoje é a USF não suporta todas as pessoas, principalmente em dia de atendimento, que estão os médicos lá nas suas especialidades atendendo. Então, eu faço esse apelo, né, a secretária Soraya Graça, para que ela retome a obra, faça esse chamamento à empresa ganhadora, né, com todo esse relatório com relação ao encaminhamento da obra, que se entregue essa unidade tão sonhada lá no Distrito de Conservatório. Bom, e outra coisa que me traz a tribuna, eu costumo dizer também que muito me orgulha. Hoje nós fazemos parte de um quadro político, que cada um tem a sua base, né, e nós temos que respeitar cada um a base do outro. Então, eu estou aqui hoje para estar falando um pouco do meu posicionamento até político. Nós temos aí um pleito, dia 7 de outubro, na qual nós vamos eleger os nossos deputados estaduais, os nossos deputados federais, dois senadores representando o nosso estado do Rio de Janeiro, o nosso governador, né,
nos próximos 4 anos, o governador do Rio de Janeiro e o nosso presidente, que é o chefe maior. Mas eu quero me posicionar e estar aqui demonstrando a minha transparência de trabalho. Hoje nós apoiamos, né, candidato da federal, Felipe Bonnier, que muito me honra. Ele é ficha limpa, é um deputado do Rio de Janeiro que mais fez projetos de lei, é um candidato presente, porque muitas das vezes as pessoas ficam aí indignadas, né? Nós, como fazemos parte da política, nós queremos o melhor para todos, fazemos política para o bem de todos. Então, ele é um deputado federal presente. Ele é um deputado que não vem, graças a Deus, de 4 em 4 anos no nosso município. Então, todos vocês podem ficar tranquilos, eu só apoio ficha limpa. Eu só apoio e dou a minha credibilidade, até porque tem os meus eleitores que confiam em mim, que confiaram em mim, só pessoas que trabalham. Nosso deputado que eu apoio, a deputada estadual, é também renovação. É uma pessoa que aí já se mostrou que tem um carinho tremendo com a terceira idade, com a saúde e com a educação. Por 2 vezes vereador no município de Nova Iguaçu, já tem demonstrado isso. Então eu quero aqui deixar bem claro para todos vocês, né? Eu fui inquirida muitas das vezes qual seria a opção, muitas das vezes as pessoas até. Então eu apoio o candidato, né? Está aqui a prova. Eu apoio o candidato que olha por Valença, que tem aqui trabalho prestado, tem emendas direcionadas para o município de Valença, para o meu hospital, para o nosso hospital Gustavo Monteiro Júnior. Eu tenho emendas colocadas no orçamento através dele para o Lar dos Velhos de Conservatória, para o Hospital de Santa Isabel. Muitas das vezes, né, muitas das vezes o povo não entende, as pessoas não entendem que quando essa verba não se coloca, não se chega naquela denominação, muitas das vezes não é nem por causa da pessoa, do deputado, seja deputado estadual, seja federal, que fez essa indicação, que colocou no orçamento. Muitas das vezes, infelizmente, nós passamos por isso. Agora ele acabou de colocar no orçamento R$200 mil para os lares idosos de conservatório. Então, provavelmente, infelizmente, essa verba não chegará, porque o nosso município nesse momento não tem falta. Então eu quero deixar bem claro que eu não trabalho em cima de mentira, eu não trabalho em cima de verdades. Eu não estou aqui, mulher, mãe, dona de casa, comerciante, para perder o meu tempo com injúria, deslealdade. Não, eu trabalho em cima da verdade, eu trabalho em cima da certeza. Então, o que eu falo é certeza, só apoio pessoas que falam a verdade. E esse é o nosso comprometimento, já 3 mandatos eleitos, e eu digo a ele que é esse comprometimento que ele tem que ter com a minha cidade, com o meu distrito na qual eu escolhi para morar. Tá? No mais, uma boa noite. Obrigado, vereador Fabiano. Vereador Paulo, bom dia. Não tenho. Encerramos a sessão, agradecendo a presença de todos e voltaremos na próxima terça-feira.